E vamos ver o que aconteceu com o Pedro de Lara. Vamos ver, olha lá. Ele não sabe. A mulher dele sabe. Aí vem chegando, estão num carro para ir para um show. O show deveria ser realizado lá em Itu. Esse carro aí é do SBT. Tá vendo, Pedro? Aí o carro pifou de mentira. Pelo amor de Deus. O show ia para São Roque, é isso? São Roque, é São Roque. Não, ele falou que tinha gasolina. É gasolina? Não é possível sair de casa sem gasolina. Hein? Tá saindo fumaça. Sai daqui, pô. Ô, Pedro, sai. Sai, sai, Pedro, sai. Dá uns litros, vai dar uns litros. Sai, Pedro, sai pra cá, sai pra cá. Isso pode explodir. Ai, ai. O que nós vamos fazer agora? Ai, tô com o coração Pedro. Pedro, Pedro, por favor, Pedro. Pedro, por aí, Pedro, calma. Calma, Pedro. Carro novo? O Pedro carona, foi convidado. Não, carona, carona é perigoso. Não, carona. Pedro, sai daí, Pedro. Pedro, por favor, sai daí. Não. Agora vai chegar um trailer para dar carona para eles. Calma, Pedro, não fica aborrecido comigo agora. Tem que aborrecer, tem que perder a calma. Você não pode ficar aborrecido comigo, né? Eu não tenho culpa. Essa segunda-feira começou bem. Olha, vem no ônibus. Agora. O ônibus é perto. O ônibus é melhor. Vai sinal pra ver. Parou. Calma, calma, calma. O trailer. Acho que alguém te conheceu. Alô, boa tarde. Tá acontecendo o seguinte? Tem problema? Ô, pergunta. Ô, Pedro, vem cá. Por favor. Tá acontecendo o seguinte? Tem que levar o seu Pedro do nada. Vai um evento aí com a dona Rosa, que é a primeira dama de São Roque. E o carro entrou em pane aqui. E nós não temos como fazer isso. A senhora vai passar isso, irmão? Vai passar por lá, se vocês querem aproveitar. A senhora faz esse favorzinho pra gente? Pois não, yes. Só que tem as crianças ali dentro. Ah, tem criança aí. Tem criança, não tem problema. Vamos, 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 senão vai atrasar o show. Ai, essa criança não pode. Criança de quê? Tem criança aí? Tem meus filhos. Ah, tá. Obrigada, tá? Vamos. Vai, vai, seu Pedro, vamos lá. Vai, tem criança, tem criança. Fica aí. Eu deixo o camisão. Olha, a gente fala lá que vai acontecer. Ah, não, vai, eu não vou entrar em contato com você. Vai, oi, turma. Oi. Oi. Meu amigo, já vamos levar mais não, é porque tu perdeu. Aqui. Espera, garoto. Hã? É, mãe? Podemos ir? Vamos. Olha, vê se vocês ficam sem fazer bagunça aí dentro, hein? E aquela de vocês? Tá bom? E aquela de vocês? Quietinho, porque tu não quer bagunça aí. Era mãe de vocês? Todos vocês? Ai, garotada. Vocês conhecem o Pedro de Lara? Conhecemos. É, eu assisto. O que é que o senhor que anda devagar assim? Eu tô com o pé esquerdo. Que ia para um carro ali. Agora pega vocês devagar. A criança está pedindo para fazer pedir. É isso. Agora o trailer parou para a criança descer e fazer pipi. Filha, pede pra força, mamãe tá tudo babado. Mas ela não é daqui, filha. Vai, vai, você não vê essa estrada? Calma. A mulher do Pedro vai descer. Desceu com a menina. Tudo combinado. Tudo combinado. Eu não ia, eu não sabe. Eu vou combinar com a gente.
a pedra maior? Maior aqui, 6-6. Não, tem 6-6. 6-6, 12. Não sabe jogar, é... Vai, irmão. É que eles falaram, só que tem que ser... Não sabe jogar, é afortunada. Agora a menina voltou e a mulher do Pedro vai ficar. Já! Tá vindo. Aê! Ela tá vindo. Já! A mulher do Pedro ficou. Fala aí, a minha mulher tá lá fora! Alô, dona! Ô, dona! Ô, dona! Vai ter São Roque, não abre. Ô, rapaz, meu companheiro, para o mundo. O que está acontecendo? Oi, você que foi o quê? Viu o moleque por atrás, pô? Aonde? O quê? Onde sua filha foi para insistir? A sua filha não foi... Hein? Como é que a mulher, a garota entrou e ela não entrou? Vander. O que está acontecendo? Ai, ai. Ah, por favor, quero falar com você. Olha a frente, onde vieram, foi lá atrás! Aqui é perigoso, cara! Chegou em São Roque. Chegaram em São Roque. O Pedro perdeu a mulher. Abre a porta aqui. O Pedro... Pedro perdeu a mulher. Só quero que você não esqueça, entendeu? Que você acabou de participar do Topa Tudo por dinheiro. Faz uma olhada pra lá. Dá uma olhada pra lá. Ai, ai, ai.
Ai, meu Deus do céu. Pedro, desculpa, tá? Ai, seu Fernando, poxa, o Roberto passou um momento terrível.